Não, eu vou entrar quando passar os controles lá, que é eles que botaram minha foto. E o policial, a pessoa do policial pra você também. Aí meu pai, policial, eu vou falar com ele. Pode sacar nele, por favor. Só se você não vai cortar aqui, você fala pra cá, ok? É, fala agora. Qual é o cacete? Fala agora, porra. Fala agora. Fala aí que você vai pegar minha mulher, falei. Mas eu vou te falar. Tô com um zoom na cara dele. Não tô aparecendo não. Tá falando merda. Agora tá. Caralho, tô indo. Quem mandou ele, cara? Quem é aquele maluco dele? Agora, a personalidade é amarelo, cara. Acabou.